aí, pessoal, eu sou o Steph Royal e hoje o vídeo vai ser mais sério. Na verdade, vai ser um desabafo, como tá escrito no título. Hoje, no dia que eu tô gravando, hoje é dia 17 de novembro. Eu sei que esse vídeo vai ao ar só em dezembro, mas eu precisava fazer esse vídeo mesmo que ele saísse mais na frente. Vamos lá. O que aconteceu? No título tá desabafo de uma universitária. E é exatamente isso que eu vou falar aqui. Vai ser um desabafo. Não tem muito como mudar o sentido. O que aconteceu? Tem um site de vagas de emprego e estágio que... as empresas divulgam nesse site vários estágios e tudo mais. Só que o meu curso é um curso muito novinho. É um curso... eu tô fazendo sistemas para a internet. Deve ter menos de 10 anos que foi... foi autorizado pelo MEC para ser... para sair a formação de sistemas para a internet. Como é um curso muito novinho, muitas empresas ainda não conhecem o que o curso traz. Até aí tudo bem. Só que nenhuma empresa, pelo menos nesse site, em outros sites eu já vi, mas nesse site, nenhuma empresa põe estágio para esse curso. Tá, eu posso procurar em outros, mas essa empresa é a que a minha faculdade indica como... o que tá junto com a minha faculdade. Apesar da minha faculdade ter o dela, de vaga de estágio dela. Mas esse também tá junto com a minha faculdade. Até aí, nada demais. Mas vem o seguinte anúncio pra mim. Pelo site da minha universidade. Estágio em desenvolvimento de sistemas informática. 1.135 e alguns quebrados. O salário, a bolsa, né? 6 horas diárias, de 9 da manhã às 4 da tarde, em Guadalupe, aqui no Rio de Janeiro. Guadalupe é meio do caminho pra mim ir pra faculdade. Seria uma ótima pra mim. Pô, o dinheiro dá pra pagar minha faculdade, dá pra ajudar na faculdade, dá pra pagar a mensalidade da faculdade e eu conseguir ajudar em casa. O local não é de difícil acesso pra mim. O horário é maravilhoso. Eu conseguiria chegar no horário certo e conseguir ir pra faculdade e ainda conseguir dormir pra poder render no estágio e na faculdade. Só que os cursos pra se candidatar são de análise de sistemas, sistemas de informação e jogos digitais, além de alguns outros que deve ter, acho que um ou dois a mais, que eu não me recordo agora, mas que não tem o meu curso. Sendo que jogos digitais não entra em desenvolvimento de sistemas, né? Jogos digitais é para desenvolver jogos, tudo bem, é de sistemas, mas sistemas voltados para jogos, né? Sistemas voltados para parte de informática mais geral. E o meu curso faz isso, apesar de ser sistemas para a internet, desenvolve sistemas tanto online quanto offline. Então o meu curso também entraria nisso. Até aí correto? Até aí correto. A lógica tá, né? Mas a empresa não colocou. Tudo bem, a empresa pode até não conhecer o curso. Mas não seria de interesse do site que divulgou falar que, pô, não, esse curso aqui também pode ajudar vocês, sei que. Porque assim, entrou no anúncio de vagas da minha faculdade, só que mandou ir pra esse outro do site que eu falei que não tem nenhuma vaga pro meu curso. Entrou em um pra mandar pra ir pro outro, pra se inscrever pelo outro. Até aí, nada de anormal. Só que não tem pro meu curso e eu fiquei muito chateada, porque é um lugar no meio do caminho. Eu poderia
tentar, né? Não sei se eu conseguiria, mas eu poderia tentar. E eu não posso simplesmente porque eles não colocaram o meu curso. E eu não posso me inscrever por outro curso, porque eu não tô fazendo outro curso. Eu tô fazendo sistemas pela internet. Não tô fazendo análise de sistemas, por exemplo. Isso foi muito revoltante. Eu perdi a cabeça discutindo com a minha mãe quando eu vi isso, esse anúncio. Eu sei que agora, quando esse vídeo for lançado, né, já não vai mais adiantar de nada isso, mas eu precisava desabafar. Até porque não vai adiantar de nada eu deixar isso, eu tentar reclamar. Eu acho que não vai adiantar de nada. Mas com esse desabafo eu espero que chegue aos responsáveis, pelo menos. Eu vou deixar aqui embaixo o link do site que eu tô falando. Eu não vou falar nomes, mas aqui na descrição vai estar o link desse site. E eu, sinceramente, espero que chegue a eles pra eles tentarem resolver esse problema. Do meu curso não ter nenhum estágio. Poxa! A gente tá pagando a faculdade pra não ter um estágio que nos aceite. Tudo bem que não tenha grandes alunos, porque eu ainda não vi mais de 5 alunos no meu curso. Mas a gente tem que ser igual pra todo mundo. Eu acho isso muita falta de respeito com quem escolheu fazer esse curso. É novo, eu sei, mas tem tanta vaga quanto, e a gente poderia estar tentando um estágio, mas não pode porque não abrem vagas pra gente. Eu espero que com esse vídeo chegue em algum lugar. Eu espero que abra vagas para 2016 com esse curso. E eu espero que os responsáveis do site tentem verificar, tentem ver alguma coisa de incentivo, pelo menos. Não sei se em outros cursos isso acontece, mas como eu tô fazendo esse, eu tenho que falar desse. Não posso falar de algum que eu não conheça. E eu espero que alguma coisa seja feita pra tentar ajudar, pelo menos, a quem tá tentando ganhar a vida. Porque eu não consigo um trabalho, não consigo um estágio. Trabalho porque eu não tenho faculdade completa. Estágio porque não aparece estágio pro meu curso. Aí fica difícil. Daqui a pouco eu vou ter que largar a faculdade porque eu não vou conseguir pagar também. Então, eu espero que chegue a algum lugar isso. E esse foi o meu desabafo. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.